Oi, gente! Está começando mais um Desafio Parisign. E antes de apresentar as meninas, eu quero que vocês se inscrevam no nosso canal, compartilhe todos os vídeos, faça maratona de desafios, que tem muita coisa aqui no nosso canal. Curte e compartilha, tá? E hoje eu estou aqui com Cris Ortega e Tânia Grillo. Uma salva de palmas! Quero que na edição hoje coloque palmas. Ó, meninas, vou explicar pra vocês mais ou menos como funciona o desafio, porque vocês já tem vídeo no nosso canal, então vocês já sabem como funciona, tá? Vocês têm 20 minutos pra montar uma decoração completa e um minuto pra olhar a loja depois que descobrirem o tema de vocês, ok? Meu Deus, tá. Vamos para o ímpar pra decidir os temas? Vamos. Quem é par, quem é ímpar? Par. Par e ímpar. Ímpar! Cris Ortega ganhou! É. Cadê minha Fefezete? Pra quem tava com saudade, gente, só apareceu nos destinos e só no imersão, por favor, Fefezete, pode entrar! Olha quem voltou! Nossa famosa gravidinha de tal... Não pode falar Taubaté, né? Agora falou Taubaté. Qual que você quer? Que vai que você viu lá? Não vi. Qual que você quer? Essa aqui. E essa é sua. Bora ver os temas. Barbie? Ah, acho que é um tie-dye, né? Acho que tá fácil dentro da paleta, que eu gosto. Você gosta de candy? Eu gosto. Só tem painel aí, não tem cilindro pra Tânia, tá? Ah, meu Deus! Então ela vai ter que se virar. Nunca montei Barbie. Ah, legal, gostei. Parece um projeto grande, ó. Vamos lá, ver o que vai sair aqui. E agora eu vou startar o cronômetro para as meninas. Vocês têm um minuto. Agora vocês já sabem os temas também, né? Cris tá com Barbie e você pegou tie-dye, né? Tá difícil? Vocês acharam difícil o tema? Não. Tranquilo, né? Tranquilo. Então, ó, um minuto para vocês olharem a loja e decidirem o que vocês vão usar, ok? Tá. 3, 2, 1, valendo! Vou querer esta, toda rosinha. Vai ficar todo no rosa. Ai, cadê? Eu quero essa aqui. Aqui não tem mais nada pra mim, gente. Vou ver agora o bolo. Não tem alguma coisa pink, gente? 30 segundos, Cris Ortega! Ai, bora, não. Tânia! Não tem bolo de Barbie! Não pode pegar em nada, Cris Ortega! Não tô pegando! Pode pegar, tá bom. 10, 9, Tânia, volta! 8, 7, 6, Cris, vamos! 4, 3, 2, 1, voltando! Eu sou a Tânia Grillo, da Poliarts Decorações, sou de Campinas e estou aqui iniciando na carreira de decoração. Eu sou apaixonada por temas de meninas, né? Que é o rosa, que é o que faz a minha vida, né? Que eu sou mãe de meninas. Me encanta a decoração em si, que é muito maravilhosa, assim. Você poder realizar o sonho, transformar um espaço e mostrar que é possível a gente realizar o sonho das crianças desse mundo maravilhoso. Eu decidi participar, me capacitar para isso e busquei a Parisign para realizar esse sonho, né? De estar decorando festas. Bom, para mim que estou iniciando, vai ser realmente um grande desafio, né? O nervosismo que eles atazando a gente, que vai deixar eu mais nervosa ainda, né? Que eu não tenho essa experiência ainda. Eu vou tentar superar isso e tentar realizar um bom trabalho. Bom, meu nome é Cristiane Ortega César, mais conhecida como Cris Ortega. Sou proprietária da Doce Encanto, sou de Araraquara, interior aqui de São Paulo. Estou há 32 anos no mercado de festas. Ser decoradora de festas é assim, entrar nesse mundo mágico, né, da imaginação, da criatividade e de você poder realizar os sonhos, os desejos da mãe de fazer uma festa bonita para realizar o sonho dela e da criança, né, principalmente. Você poder trazer felicidade para a criança, dela chegar na festa e se imaginar naquele lugar lúdico que ela gosta, os personagens, o amigo de imaginação dela, né, chegar lá, oh, o Mickey tá aqui na minha decoração. É, mas acho que é isso, né? Ó, participar do desafio Parisign vai ser assim, um desafio mesmo, né? Porque assim, fazer festas em 20 minutos é corrido. E com a pressão ainda do pessoal e colocar em prática tudo que a gente aprendeu aqui, né? Não tenho nenhum plano pro Juninho e pro Felipe, mas vamos ver na hora o que acontece. Já tomei 2 gotinhas de clonazepam, já tô assim,
tranquila, vamos ver o que que vira. E agora é sua vez, hein, Cris Ortega. Quero ver se você vai mandar bem aqui, ó. Porque você vem na Parisign desde quando eu era, ó, primeiro funcionário dessa empresa, tá? É pra você saber, decora o seu teatro isso aqui. Exatamente. Ok? Já 20 decorei minutos, tudo. 3 dicas com nossos mentores. Ok. Eu não quero ter que ficar gritando no teu ouvido, então você acelera, hein? Não vou. 3, 2, 1, valendo. A primeira dica, estrutura. Estrutura. Ok. Gente, licença. Agora, com a câmera ligada, toma cuidado pro seu projeto não ficar igual da Mora Chantilly. Eles já montaram o Barbie. Toma cuidado. Ai, filha da mãe. Ó, ó, parou. Um sapatinho de cristal. Não é pra sair mais ninguém daqui. Comendador. Pra trás. Perdeu o posto, diretor. Acabou. Não tá mandando mais nada, diretor. Agora meu diretor é a Thaísa. A Thaísa é certo. Tá, ó, Thaísa é minha nova diretora. Era pra pôr ordem, não pra participar com ele. Pra ajudar, combina. Bora, Cris Ortega, vamos trabalhando, vamos trabalhar. Vai, Cris! Cris! Eu tô ajudando ela, Tati! Você vai começar? Eu tô ajudando ela, Tati! Vai, Tati! Segura ele aí! Pega aí! Aqui! Cadê minha torcida, gente? Eu quero silêncio! Eu acho que a gente já sabe quem é a preferida! Dona Neuza! Dona Neuza! Vai, Cris! O pessoal da live tá falando que você deve misturar os cilindros, que você deve colocar pelo menos um dos cilindros rosa do outro lado misturado com os vazados pretos. Tá. Tá. Falaram pra eu trocar os cilindros, só que eu acho que fica legal aqui. Só que a gente tá precisando de uma altura ali. Tá. É, vamos voltar esse cilindro, ficar o trio aqui, porque ficou muito legal. Tá. Porque é um cilindro bem diferente do outro, com escritos diferentes. E ali, vamos procurar uma peça um pouquinho mais alta? Sim. Pra preencher ali? Legal. Como a paleta tá rosa, claro, pink, e preto, branco, e pontuando um pouquinho com o dourado, vamos procurar uma peça, de repente, um rosa claro ali? Tá, beleza. Mais alto? Tá. Só que pelo tanto de mobiliário, você só precisava usar dois painéis. Isso aqui tá sobrando, porque aqui não tem nada, ó. Tá um buraco aqui. Aqui, ó, era esse que tava aqui. 8 minutos já passou, Cris, vamos! Gente, será que a Cris Ortega vai bater o recorde da Cris Ferreira? É disputa das Cris, Vou ter que passar a faixa pra Cris. Eu acho que vai. Mas não tô lá pra Vai passar a coroa pra ela. Eu acho que ela bate o recorde da Cris. Eu acho que ela vai bater. Vamos, Cris, acelera! Vai, já passou 9 minutos, Cris, acelera! Vamos ver se você vai bater o recorde da Cris Ferreira, vamos ver!
tá sobrando. Ai, meu Deus, a gente vai cair aqui. Tira o balão. Vai tá aprendendo a ser bonzinho. Tira o balão. Aqui, você vai ficar aqui. Onde que tem flor pink aqui, gente? Já passou 10 minutos, Cris Ortega! Falta 4 minutos pra ela bater a Cris Ferreira, hein? Quatro minutos, então vamos atrapalhar. Dá licença! Dá licença! Dá licença! Abre espaço pra participante! Hoje? Não! Bora, Cris! Vai! 3 minutos! Falta 3 minutos! Se você passar de 14 minutos, você só vai ser mais uma participante! Deixa eu ver! Deixa eu ver! Saiam da frente! Ela quer ver! Gente, eu quero ver! Agora só finalizar detalhezinho! É amanhã! Vai, vai, Cris! Você tem 2 minutos! Vitor, sai da frente, ela quer ver. Foi, tá lindo. 1 minuto. Vai, vem daqui. Pronto, ninguém mais foi por mim. Agora ela tem que finalizar. Agora ela tem que finalizar sozinha. Cris Ferreira finalizou sozinha. Vai, sozinha, Vitor, vamos. Mas a Cris Ferreira não teve forminha. Ah, vai, tá vendo? Vai, obrigada, Tati. 15 segundos. A hora que você falar terminei, eu vou parar o cronômetro. Segundos! Vai acabar! Acabou! Vai lá! Não fica empolgado que não bateu. Olha o painel, a cara da boneca e a cara do outro lado. Então tá errado, não bateu. Cris Ortega! Foi. Entrou pro Guinness. 13 minutos e 30 segundos você terminou a decoração. Pra quem não está entendendo nada, Cris Ferreira do Rio de Janeiro foi a nossa recordista, com 14 minutos e 23 segundos no desafio, tá? E hoje ela passa a faixa pra Cris Ortega, com 13 minutos e 30 segundos. Uma salva de palmas pra Cris Ortega! Passa a coroa. Primeira coroa. Coroa, primeira, coroa. Boa no coração, Cris. Obrigada, amiga! Ai, que emoção! Cris, você arrasou. Obrigada. Além de você montar, ficar uma decoração que você trabalhou muito com as cores rosa, eu gostei muito, tá? Uhum. Ainda você bateu o recorde da Cris. Gente, que top, foi demais. Muito mesmo. Emocionante, muito, hein? Muito, foi muito, gente. O que eu achei legal foi que você falou que você tá acostumada, porque você faz muita troca de decoração em buffet, tá? Então isso aí deixou você preparada. É, a gente já tá acostumado com essa correria, né, no buffet. Não são 20 minutos, né, mas a correria a gente tá acostumado. E quando você começou, eu acho que naquele momento você nem ouviu, ela começou a correr tanto que eu cheguei a perder, eu falei assim, pode ir mais devagar, mais com calma. Mas ela continuou, tá?
fez um trabalho excelente, eu gostei. Obrigada. Muito, tá? Amei, amei mesmo. Obrigada. E o Felipe ficava falando toda hora, assim, cuidado pra você não fizer, montar uma decoração igual a da Mora Chantilly. Ficou, tipo assim, completamente diferente. Tá. A gente amou, parabéns, obrigada, viu? Ô, Cris, e eu vi aqui que você usou uma proposta, a Barbie é um tema bem clássico, né? Uhum. Mas você usou uma proposta mais adulta, uma festa Barbie adulto, né? Porque também, moça. Isso... A menina de que vai fazer 15 anos que goste, uma mulher já. Sim, uhum. Sim. Porque tem também o tema Barbie com bonequinha, sim, aquela coisa mais fofinha. E aqui foi uma proposta mais uma festa adulta, arrasou. Adorei, viu? Trabalhou certinho nas alturas, tá? Ficou muito legal. Lindo, lindo, adorei. A proposta também das estruturas, uma a cada lado. Essa telada eu gosto muito. É, gosto eu muito, gostei, tá? Também, eu não ficou tenho muito ainda, legal. Mas eu acho muito super legal. Bonita, tá? Parabéns, viu? Obrigada, gente, obrigada. Barbie eu nunca tinha montado, né? Foi um tema novo. Mas eu achei que ficou super incrível, uma proposta mais menina, moça, uma mulher também, uma senhora que gosta da decoração de Barbie, né? Uma proposta pink e preto, dá para todas as idades. Como sobrou tempo, como eu tinha tempo de sobra, né? Vamos falar assim, eu gostei da proposta, acho que eu não mudaria nada na decoração. É adrenalina, o pessoal assim, impressionando você. Às vezes, assim, você tem que se concentrar para não ouvir o que eles estão falando, né? Se concentrar no que você pensou, no que você imaginou montando na sua decoração. Eu sei que todo mundo, cada um tem uma opinião, mas vai mais do gosto do decorador, né? Por eu ter essa prática de trabalhar em buffet, ter esse tempo que a gente tem de troca, ser corrido, eu acho que para mim foi o mais fácil, né, do que as outras pessoas que não trabalham, porque troca de festa em buffet, você tem que desmontar uma decoração para você montar outra, né? Aqui você só montou, então foi rapidinho. É uma adrenalina que eu tive que tomar clonazepam para dar uma relaxada, gente, senão eu não ia conseguir. E agora é a vez da Tânia, que é nova no mercado de festa. Quanto tempo você tá no mercado de festa, Tânia? Me conta essa historinha rápida aí, por favor. Bom, eu ia iniciar antes da pandemia, mas começou a pandemia, eu adiei. Então você tá no tempo da pandemia, assim, você tá na idade da pandemia, certo? Então a Tânia é nova e ela já vai ter um grande desafio, que é montar a decoração em 20 minutos, ok? Meu Deus! Já sabe qual é seu tema e o seu desafio tá um pouco mais complicado, porque ela não tem cilindro no projeto dela, tá? Vai ter que se virar sem cilindro e eu quero ver muita mobília nessa decoração. Ai, meu Deus. Pergunta que não quer calar. Vai bater o recorde da Cris Ortega? Sim. Aê, toca aqui. Não deixa mais. Quero só ver. Um, dois, três, valendo. Vai, pode ir. Esse aqui é o painel. Só um pouquinho eu segurei ela. Gente, me ajuda. Ninguém vai me ajudar? Quem vai me ajudar? Ah, não! Me dá minhas peças! Vai, Tânia! Vai, Tânia! Vai, Tânia! Olha aqui a diretora. Diretora, vai pra lá, diretora. Já passou 6 minutos, Tânia, acelera! Só 1,5, na verdade. Ai! Devolve. O tema é confeitaria, meu amor! Parem de pegar a peça, ô Silvinha.
Para de pegar testa, Tânia, não vai ter gravação! Vai pegar as peças, Tânia! Não, calma, gente! Olha ali, quebraram o caminhão na hora de empurrar. Quem que tá se intrometendo aqui? Todo mundo no camarim, ó. Pô, vou ter que fazer uma coisa aqui, Fer, porque não tá dando. Ah, gente! Quem manda aqui sou eu. Não, mas tá. Gente, ela tá mais rápida que a Cris Ortega. 5 minutos, tá quase tudo pronto já. Só tá devagar, acelera. Não, gente, tem que me ajudar. O tema de tie-dye virou sorveteria. O que, que é isso quanto sorvete? A gente pode mesclar. Pode mesclar nada. Vamos, Tânia, tá demorando demais. Tá tudo pronto. Põe esses aqui lá também, tá lindo. Quero esse. Gente, tá virando quente. Ô, oh, gente. A Tânia tá pegando tudo que é quente. Ela já pegou um cavalo quente, borboleta quente, cupcake candy, sorvete candy, um marshmallow candy. O tema calma, não é candy, gente. O tema não, filha. Ó, coração, uma Kombi. Cadê a Kombi? Não tem Kombi, candy. Vocês não trouxeram a Kombi. Tânia, ó, tem uma dica pra você. Vai usar mesmo não querendo. Vamos dar a dica. Eu aceito. Olha lá, ela aceita. Tânia, vem cá. Vamos lá. Ó, primeiro lugar, tá de parabéns, tá sendo ágil, então a agilidade tá a teu favor. Só precisa agora avaliar e analisar as coisas que tu já colocou. Ao contrário do que o pessoal tá falando, que tá ficando sorveteria, que tá colocando um monte de picolé, esse tema ele é bem alegre, a gente tem a Kombi, tem estrelinha, tem coração, eu acho que é bem divertido mesmo. Tem o marshmallow, tem nuvem, tem coração, eu acho que tá bem legal esses elementos. É, o que tá me incomodando um pouco, lembra, eu acho que até tinha comentado contigo, sobre essa possibilidade do arranjo. É, eu acho que talvez o arranjo tá com uma cor acima do que o projeto. A gente tem os arranjos brancos aqui também. Talvez seja uma possibilidade de tu trocar os arranjos e ver se o branco não ficaria melhor do que esse tom de rosa. Uhum. Tá? Mas dá uma avaliada. É, tô gostando da tua seleção de peças e depois só cuida pra não deixar nenhum espacinho em branco aqui nas mesas, tá bom? Mas tá ficando excelente. Só realmente o ajuste talvez da flor, que parece que ela tá chamando muita atenção nesse pra projeto. Ela. Bora, Tânia, trabalhar! Bora! Cadê o branquinho? É esse? Acho que é, hein? Ó, oh, parou, chega! Por favor, chega, fiquem quietos. Quanta gritaria, tô com dor de cabeça. Fica quieto. Já passou 8 minutos, Tânia, já passou 8 minutos. Não, gente, calma. Ficou lerda. Lerda não pode. Do nada, ficou devagar. Vermelho. Pega um azul. Vermelho. Azul. Top, girou pra pôr azul. Mais azul? Vamos pegar mais azul. Ela quer coisa azul. Gente, que é isso? Lembrando que todas as peças, os painéis e as estruturas vocês encontram aqui na Parisign. É só entrar no nosso Instagram, tem a nossa bio e você vai encontrar todos os nossos canais de vendas. É só chamar lá que eles vão te atender. Esse é bonitinho também. Não. Tô tentando ajudar, ela não quer me ajuda? Tá, o pessoal só tá falando pra eu brigar com o Juninho. Quem é que falou pra você brigar comigo? Deixa eu ver aqui, peraí. Quero ver que se alguém vir fazer meu papel, você não vai ser mal também. Tem que ser. É, o pessoal aqui na live tá dando a dica de que um kit de malas também ficaria legal. Sim, amor! Mas volta aqui, você pediu dica! Ah, esse marrom eu não gostei, Ai, que Tânia. Lindo! Eu amei, Tânia. Ficou lindo, eu amei. Pior que eu gostei. Um detalhe, tá? Sabe o coraçãozinho com flor?
de repente, pegar as flores... No, isso, combinando com aquele, com arranjo, pra ficar mais assim, alinhadinho, sabe? Uhum. A cor tá bem diferente dos arranjos, o modelo tá bem diferente. Então, de repente, pegar a hortência azul, né? E colocar ali. Outro detalhe também, você viu que é um tema que não tem, assim, muitas peças como é um tema de personagem, uhum. né? Então, a gente precisa trabalhar mais com peças para colocar doce, peça alta, peça baixa, para ir preenchendo toda essa mobília, tá? Então, vamos se atentar mais nas peças. Olha, ali na mesa do bolo, pode colocar mais peças ali, tá? Trabalhando com as peças para depois vir com as forminhas. Tá. Tá bom? Tânia, o recorde você não vai bater mais, viu? Só você agora terminar a mesa. Ai, toda vez uma peça vai embora! Vocês não conseguem montar sem quebrar nada? Ô, Ju, ó, falaram que é muito sorvete, não gostaram. Não, mas lá, dá pra falar. Ela falou que foi a Ju, gostaram. Vocês viram, né? Eu só falei pra ver o que, que eles iam falar. Agora, se fosse outra pessoa, não, não ficou bom. Agora foi a Ju, ficou ótimo. A Ju falou que ficou ótimo, gente. Quatorze minutos, Fer! Falta 6 minutos pra ela terminar e ela não bate mais o recorde, né? Camarote, todo mundo agora! Essas duas peças não tá bom, tem que mudar essa peça. Tem que tirar aquela pecinha, tá da mesma altura da do bolo. E aí, Tânia? Libera pra forminha? Tá bom. Liberado, forminha! Falta 3 minutos! Gente, corre, não vai dar tempo! Falta 2 minutos ainda! Ô, Tânia, você vai entrar pro top 3? Entrar pro top 3! Então você fala a hora que acabar que eu vou pausar! Tá bom, gente, cadê mais forminha? Tânia, acelera! Pra você entrar no top 3, você tem que terminar agora! Terminou! Acabou, acabou! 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 A Tânia é top 3! Ela terminou! Tânia! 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 Tânia terminou em 17 minutos e 51 segundos! Oi, Tânia! Vamos falar sobre essa decoração linda que você montou. Eu tô muito orgulhoso do teu resultado, você que tá começando. Então, nós que somos profissionais já há mais tempo, a gente fica assim com aquele apertinho no coração de ai, meu Deus, como será que a Tânia vai se sair? Mas você arrasou. Eu percebi que você foi muito segura. Eu percebi também que você decidiu ser mais polida do que ousar muito, né? Agora, não senti falta também. Achei que essa tua falta de ousar não te prejudicou. Eu acho que tu te manteve numa posição de segurança, onde tu tomou decisões que não te deixassem inseguras, né? Então, tu seguiu a paleta à risca. Esse tema é um tema particularmente difícil de trabalhar, porque ele não tinha elementos decorativos, né? Por exemplo, como safari, como fazendinha, né? Que são temas que têm realmente os personagens, né? Para colocar na mesa. Então, aqui entra muito o lado do decorador e você soube utilizar o acervo aqui da Paritime a teu favor. Colocou borboletinha, estrelinha, trouxe a parte divertida com os picolés, com sorvete, com marshmallow, a tua composição dos bolos, a seleção da mobília, a seleção das peças nas alturas, ficou incrível, você tá de parabéns. Obrigada. Ai, gente, eu fiquei muito emocionada, quero agradecer todo mundo que me ajudou nessa... É muito empolgante, o coração quase sai da boca, mas no fim dá tudo certo. Obrigada a todos. Gente, eu achei maravilhosa.
Eu achei que ficou além das minhas expectativas, que eu tava imaginando. E tô muito feliz com o resultado. E espero atender as expectativas de todo mundo. Nunca montei uma decoração nesse tema do tie-dye, mas fiquei muito contente de ter tido a oportunidade de montá-la. Ficou legal, acho que não mudaria nada não. Eu fiquei muito feliz de estar participando, não imaginava que eu iria participar. Espero que muita gente tenha essa oportunidade, porque é uma experiência muito grande e estou muito contente. Eu acho que o tempo e todo mundo falando ao mesmo tempo na cabeça da gente, a gente fica, se perde um pouco, mas no final tudo dá certo. Nós estamos cansados? Nós estamos cansados. Mas nós estamos felizes também, porque as meninas arrasaram na decoração. A Cris bateu o recorde da Cris Ferreira e pegou o primeiro lugar, entrou pro Guinness da Paris Sign. Ela montou a decoração em 13 minutos e meio. E a Tânia bombou também, pegou o terceiro lugar e finalizou em 17 minutos. As meninas arrasaram, tá? E pra vocês que perguntam muito, como a gente já sabe, todos os produtos, estruturas e painéis sublimados você encontra aqui na Paris Sign. Só entrar na nossa bio. Todos os nossos canais de vendas estão lá. É só chamar um dos nossos vendedores que eles vão te atender. Um beijo e até o próximo episódio. Ah, já tá. Oi, gente! Está começando mais um Desafio Party Sign. E hoje eu estou aqui com a Cris Ortega, da... Tô, sim, cara. Vou falar só Cris Ortega. Fala o seu sobrenome. Grilo. Tânia Grilo, Cris Ortega. Vai falar Grilo. Ó, aí depois coloca o arroba das empresas. Vira nos 30. Se você tivesse mais tempo, Cris, você teria feito alguma coisa diferente? Ela tinha assim. Mais tempo. Fernanda, Fernanda. Ai, eu amo você, Fernanda. Tá comendo unha, Juninho? Não, porque eu não. Ezequiel. Olha os pais da luta. Tá atrapalhando, Ezequiel. Vamos lá. Aqui, com a Fernanda. É pra ficar aqui na hora que a gente vai falar. É pra ficar aqui. Ai, gente. Ah, não. Ó, isso que eu já tô avisando. Não faz pra erro de gravação. Porque ele falou eu. Vai. Entendeu? Eu sou super boazinha. Taca nele. Nossa, ele tá ficando gente. Quis me ferrar, né? Não é, gente. Hoje eu tô meio doente, tô com dor de cabeça. E a outra pegou pesado. Deixa eu falar. Toda a gravação com dor de cabeça. Fernanda, você... Te manca, Fernanda. Ai, eu amo você, Fernanda. Gente, me ajuda! Eu tô mostrando o cofrinho. Peraí, Cris. Peraí. Pega aqui. Aqui. Tem cosquinha certa, meu amor. Fica aqui. Tem cosquinha certa. Aqui. Tá no Titanic. Coloca a música do Titanic. Vou ter que fazer uma coisa aqui, Fer, porque não tá dando. Ah, gente! Quem manda aqui sou eu. Eu não mereço passar por isso, eu saí do Maranhão.
pra passar por essa humilhação. Eu não aceito. É fácil, a gente dá um jeito. Tá. A gente tá cansado? A gente tá cansado. Mas a gente terminou com um... Ah, não vai dar. Eu tinha pensado numa coisa na minha cabeça e não fez a frase. Calma aí. Um beijo e até o próximo episódio. Não se esquece de se inscrever. Eu falei, não se esquece de se inscrever e eu me perdi. Você tá sujo, Felipe? Ah, Dani. É ranho? Ah, eu quero demissão!